filha, muito bem, meus queridos. Olha só, vamos tentar mais uma vez. É muito difícil, papai conseguiu na sorte. Deixa eu tentar, deixa eu tirar o super jump que o filho não consegue. Você está aprendendo a usar os seus superpoderes. Olha, foi quase, bebê. Oxi. Olha só, pessoal, hoje nós temos aqui algumas motos e nós vamos fazer uma super corrida off-road. Vocês sabem o que é a corrida off-road? Corrida é uma corrida, mas que é com carros. Claro que não, bebê aranha. A corrida off-road é uma corrida fora das ruas. A gente vai correr na terra. Eu vou pegar a moto off-road. Se chover... vai ter que tomar cuidado com as barreiras. Sobe aí, bebê aranha. Essa moto. Ai. Cadê você? Você perdeu o meu que sumiu. Eu caí, estou confuso. Minha moto está muito ruim. Meu Deus, momento triste, papai tá. Não, agora não, olha só, filho. Sobe na moto e vamos começar a nossa super trilha off-road. Vem cá, maninha. Ô, caceta, não é? Não sobe na outra, papai. Oxi, o que aconteceu? Aí, pronto. Aê! Perto. Vamos, crianças. Olha só, placar na tela. 3, não, placar 2, não. 1, vai! Vamos bater na rabeta do papai, peraí. Bate na minha rabeta. Aqui. Opa! Opa! Olha só, já vamos começar a ser off-road daqui, ó. Trouxa. Olha só. Filho, o que você fez isso com seu pai? Ai, filho, pai! Volta já aqui, seu prestinha! Muito fofo! Vai de novo! Deixa eu fazer também! Opa, sai pra fora! Sai pra fora! Tem que entrar de novo dentro aqui! Uou! Nossa, pai! Isso tá muito bem, filho! Tá me deixando bolado! Né? Papai, temos um problema. Não. Uhul. Meu Deus. Esse senhor careca, ele está solitário, papai. Ele é mudo. Não, bota a moto. Ah, não. Deixa ele estar confuso pra fazer dela. Corre, maninho. Yes, olha só, gente. Agora vamos começar a nossa corrida off-road e ir para um lugar muito mais louco. Volta, galera. Papai. Aqui, ó. Aqui é difícil, toma cuidado, estamos na selva. Estamos na selva, vamos ter que caçar um lince. Uou. Eu também, tem cheirinho de terra. Olha, animais selvagens. Papai, pega a quadrada. São viados. Cadê os viados, papai? Papai, você me dá um viado? Não, eu não posso te dar um viado não, filha. Eles estão extintos. Eles estão complicados. Eles estão na natureza, né? Vamos abandonar as motos e acabar com os linces e viados. Por que você vai acabar? Claro que não, filho, você tem que respeitar a natureza. Exatamente, filha. Dá uma lição de moral no seu filho. Vai, no seu irmão. Tá doidão? Vocês são malucos, crianças. Agora vamos continuar nossa jornada. Ai, ai. É bom que quando eu tiver um filho na vida real, eu já vou ter aprendido. Agora vem cá. Vamos caçar um lince agora? Eu tô na ideia do lince. O motor da... Ó, aqui. O lince. Cadê, papai? O lince é o mais raro, bebê aranha. É mais difícil, a gente tem que ir no mato fechado. Sim. Que
tenho paciência pra caçar, não tenho paciência. Tem, papai? Não tenho, não aguento. Eu queria botar uma animação tipo, ai, não tenho paciência. Eu acho que não vale a pena o custo-benefício eu ter que abrir um menu do vídeo. Aqui, olha ali. Pega o Lince, pega o Lince. Pega o Lince. Cuidado, isso é caça predatória. Aqui! O Lince aqui! Yeah! Tá girando! Ah, papai, o coelho! Ah, não, pegou fogo! Hã? Chama Funai! Corre! Vai! Ai. Crianças, a gente fez uma bela de uma bosta na floresta! Papai, tá tudo bem. Vamos continuar nossa corrida off-road. A gente pode pegar, papai, ir na Wilmaine e fazer uma bomba de cianeto com água pra poder acabar com todo esse incêndio. Bora, yes. Vamos fazer brincadeiras off-road. Vai, maninha, sobe. A próxima missão off-road é chegar até a torre de rádio e transmitir a frequência do Spider-Man! Yeah! Vamos! Yeah! Vai, maninho! Deixa o papai não! Vai, tranquilo! Cheguei! Primeiro! Chegou primeiro, papai! Onde é que vocês estão, crianças? Capotinho! Eu tô vendo! Nós? Eu cheguei primeiro, tenho certeza disso! Ah, a maninha chegou. Ei, só pegar a visão. Gente, dele. Agora é só eu hackear o sistema que eu vou conseguir transmitir aquele a minha frequência de rádio. Aquele helicóptero tá atrapalhando você hackear o sistema, papai. Olha pro helicóptero. Olha pro helicóptero. Não. Eu tô de verde que tá lá, papai. Tá acabando com o seu... Calma aí, deixa eu fazer aqui. Yeah, acabei com a transmissão do Duende Verde, papai. Gente, se você entrar nessa frequência, você consegue ouvir todas as frequências? Sim, nós vamos poder... Nós vamos poder rastrear todos os nossos vilões! Qual frequência você gostaria de ouvir, filha? 6907! Deixa eu botar mais ela por aqui. E pronto! A frequência do coração do menino, lá na Crianças, sejam bem-vindos a mais uma aula na escola! E hoje vocês vão aprender veterinarismo! Yeah! Papai, tubarões não devem ser criados em cativeiros, e sim no mar! Eu sou o Greenpeace! Aqui, ó, você não tá vendo não que os tubarões estão sendo criados em cativeiro? Olha só, alunos, o sinal bateu e eu quero uma dever de casa pra vocês. Vocês têm que ir lá no oceano, pular dentro do mar de tubarões e pegar uma amostra de DNA de um tubarão. Se liga, cala a boca! Deixa o tio parar de falar primeiro, depois vocês perguntam, beleza? Tá. Aí levanta a mãozinha assim, ó. É simples, é só educação. Tá. Olha só, criança. Ô, tio, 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 tio! Tá, vai, fala, criança, fala. Quer ir no banheiro, beber água? Quer o não, quê? Pode falar. Não, pode falar, professor. Eu já acabei, já. É só vocês pegarem a amostra e trazer na próxima aula, porque nós vamos fazer um teste com um vulcão artificial. Não, se você morrer, você não vai morrer, né? A não ser se você for ineficaz. É super seguro entrar no mar e pegar uma amostra do tubarão. Qualquer então, essa aqui. Pode é... fazer. Não, não. Essa aqui é a escola de super-heróis. Então, pra você ser um super-herói, você tem que ter alguma habilidade, né? Porque se fosse um humano normal, eu não ia pedir pra se jogar no mar de tubarão, né? Escola de super-heróis da Mana Gamer. Pra linkar. Mana Gamer. Sim. Tá, agora olha só. Vocês entenderam? Vocês estão com dúvida em quê? O que vocês querem agora? Vamos fazer alguma coisa aí, ó. Você não pode usar moto. Não pode usar moto. Não pode usar moto na escola, não, hein, criança. Tava usando moto aí. Não, tô pra dar tempo. A gente vai pegar a vanzinha e vai levar todo mundo pra praia. Aqui, ó. Ah, uma boa ideia. Pra gente poder pegar a coisa. Vem cá. Quantos rapazes cabem aqui, será? Crianças, vocês tiveram uma excelente ideia. Vocês vão levar todos pra praia pra eles fazerem a tarefa um de casa juntos.
Papai, pega um ônibus que eu vou pegar eles pra me seguir. Galera, vem cá, vem cá. Vou lá na rua pegar um busão. Crianças, eu consegui um busão aqui, ó. Gigante, ah, gigante. Ele conseguiu, veio, galera. Olha o tamanho desse ônibus, papai. É maior que a lua. Eu vou fazer uma excursão com os alunos e vocês vão ter que fazer a canção que todo mundo faz. Tá. O motorista pode correr. Terceiro ano não tem medo de morrer. Aê. Sobe, galera. E aí, o bebê Venom veio. O Luca tá vindo. Olha, é fila indiana, rapaziada. E a Lucazinha tá vindo. Vambora. Agora eu vou tentar. Deixa eu pegar aqui o caminho mais perto aqui. A praia não é por aqui. É sim, tu vai ver. Canta. O motorista pode correr. Com um ônibus ali, mas eu vi que não vai dar certo não, filho. Sabe o que é melhor a gente fazer? E se a gente fazer isso aqui? Não, calma aí, fala um de cada vez, senão você que vira baderna, criança. Vira pra trás, isso. Vai pra... Vira pra direita. Eu vou por aqui, por esse lado aqui, ó. Agora vem, para, papai. Eu tô apertando delete e não tá indo. Aí, papai. Ah, perfeito. Olha, filho, apareceu uma rampa aqui. Calma aí, deixa eu pegar um embalo aqui. Perfeito, quebra-mola. Vambora. Meu Deus, que bagunça. Crianças, o trem de pouso. O trem de pouso quebrou. Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Agora é só pegar o DNA dos tubarões. Vamos tentar achar. Eu duvido que vocês vão conseguir pegar o DNA dos tubarões. Vamos até a borda com o papai. Vamos. Não, é, pode ficar aí. Olha, papai. Tem ali na frente, professor. Aí, ó, tem tubarão aí, ó, criança. Vocês podem pular e tirar a amostra do DNA dele. É do dente que tira, no dente. Pulei. Eu vou pegar o DNA do meu. Você me dá um pouquinho da sua mão. Em dupla. Isso, pega. Não, eu vou pular também, eu sou coragem. Pronto. Peguei a amostra do tubarão. Vou tirar 10, papai. Vamos voltar pro barco, maninha. Vamos, crianças, vocês já pegaram as amostras. Os outros alunos devem ter pego também e estão voltando pra aula. Eu não vou esperar. Vambora! Yes! Eu tô te puxando com uma corda, filha! Vambora! Chegamos! Chegamos, papai! Yes! Agora nós vamos ver quem chegou primeiro, a gente ou os outros alunos? Sim, eu acho que os outros alunos vão chegar primeiro, porque a gente demorou muito vindo pra cá. Oi, Mary Jane. Tá, agora olha só. Peraí, ganhamos! O que será que aconteceu com os outros alunos? Eles estão lá! Não sei não, tubarões, alunos? Eu acho que eles... Papai, será que eles estão lá? Crianças, agora eu quero que vocês injetem a amostra dentro desse tubarão aqui, que vai aparecer uma moto aí pra você. Ele vai se transformar numa moto. Já tem moto na professora dando aula, ó. Cadê? Aqui, ó. Duas motos naqueles alunos do terceiro ano. Ah, é. Então é o seguinte. Aqueles tubarões ali, ó. Eles são domesticados, entendeu? Eles não têm agressividade nenhuma. Se você botar amostra neles, eles vão ficar agressivos. Vão correr atrás de nós na terra, no mar, em tudo. E tem que fugir deles de moto. Na escola, no volta às aulas. Que as aulas voltaram. Vou tentar fazer isso aí que tu falou. Enquanto isso, eu vou dançando uma música muito boa. Pipoquinha! Não, papai. Não, tô brincando. Vambora. Botou, filho? Amostra nele. Ok. Meu Deus, filho. Ele te comeu. Ele me... Sai. Eu tenho um capacete de tubarão, papai. Que isso? Tenta subir na moto pra ver se ele vai sair. Será? Vamos pegar a moto da professora. Você ficou muito fofinho de tubarão. Meu Deus, ele tá te devorando, filho. Cuidado. Ele tá me devorando. Meu Deus.
céu! Papai, calma, vou te salvar! Ah, droga! Tira esse furo da minha cabeça, papai! Como é que você vai fazer agora, filho? Aí, pronto! Tirei! Boa! Graças a Deus! Agora vamos pegar a moto da professora! Vamos pegar a moto! Sai correndo antes que ela veja! Vamos apostar uma corrida! Yeah! Corre! Corrida pra onde, papai? Crianças, vocês gostaram da volta às aulas? Eu adorei, papai! Gostaram? Ah, que bom, eu fiquei muito feliz que eu finalmente me formei pra ser professor em pedagogia. Vambora, 3, 2, 1, vai! Tô fazendo zerinho! Uou! Olha isso, crianças! Cuidado com esse carro, papai! Oi. Hoje é o dia de volta às aulas! Esses crias estão falando que não compensa estudar, que não dá futuro. Eles estão mentindo pra vocês. É claro que vocês têm que estudar e vocês têm que se esforçar na escola pra tirar boas notas, porque vocês devem ser pessoas boas. Papai, eu posso ser psicólogo de pessoa que vai pra cadeia? Pra que você quer ser isso, filho? Pra melhorar as pessoas, porque meus cria aqui podem ir pra prisão. Ah, fazer reintrodução à sociedade, né? Isso, papai. Filho, eu acho que se é o seu sonho ser psicólogo, você deve segui-lo, entendeu? Diga sim a esse tipo de coisa. Agora, olha só. Esse bebê é assim, papai. Crianças, o que que nós vamos fazer hoje? Eu tava pensando na gente simplesmente usar as motos para voltar às aulas. Yeah! Vocês já estão há muito tempo de férias, entendeu? E eu acho que já tá na hora de... Acho que já tá na hora da gente voltar às aulas. E o nosso... Meu filho fez um amigo. Eu fiz um amigo, papai. Eu vou levar minha cria pra escola. Eles gostaram do maninho. Isso, papai. Vamos com dois. E se a gente achasse um ônibus, cabia um monte. Mas vamos com esse mesmo. Só daí, cria. Olha isso. Tô aqui, filha. Tá cega, filha? Papai, ela tá muito cega, papai. Eu seguro que eu não vi, papai. Os cria tá comigo, eu vou de carro. Ai, meu Deus, vambora. Yes! Ai, olha essa filha. Nossa senhora, olha só, filho, o Vitor passa pelo beco aqui. Ih, papai. Ai, esse lugar é impossível de se passar. Você tá enchendo. Eu achei que ela era cria de verdade. Porque cria de verdade passa no beco. Agora olha só, vamos lá pra escola, porque as aulas já voltaram e a professora de vocês já tá me ligando aqui no meu celular esperando pra que nós fôssemos pra aula de moto. E ela vai pirar nessa nova XRE que eu comprei. Sim, papai, eu tô levando os cria. Ela vai pirar nos meus novos amigos. Sim, você pode, filho, fazer um trabalho sobre reintrodução de criminosos na sociedade. Na aula de sociologia, filho. O que, filha? Ai, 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 papai, eu podia ser, eu derrubava. Olha só, filha. Você não queira ser adulto. Ser adulto é muito chato, é muito mais legal você ser criança, poder se divertir, você brincar. Filha, estamos chegando na escola, filha. Estamos chegando, filha. Pula, filha, pula. Crianças, eu consegui, eu cheguei na aula da escola. Papai, eu também cheguei com os cria, papai. Olha, os amigos do seu irmão acho que são muito má influência pra ele, filho. Você não tá achando? Olha só, chega nele ali, ô filha, e troca uma ideia com ele. Tá, pode deixar, eu vou fazer de verdade, olha pra lá, hein? Pra ele largar a mão nesses caras aí. Vai lá. Não, assim não, filha. Papai, ele é aquele que filha, tem que conversar com ele, filha. Conversa com ele. Papai, eles foram pro...
Papai, por que eles estão se enrolando? Olha só! Ah, não! Cuidado, cuidado! Eles estão preparados pra isso! Filho, olha só, deixa eu te contar uma coisa. Por favor, filho, você tem que parar de andar com esse tipo de gente lá. Eles vão te levar pra um lugar ruim. Quero dizer, vamos lá, pessoal. Primeira aula hoje é aula de sociologia, de reintrodução de pessoas à sociedade. E cadê a professora? Ah, eu vou ser a professora, vem aqui. Vai ser aula embaixo da árvore. Ah, que legal, papai. Eu adoro, mas são gostoso. Olha só, a primeiro passo pra você é ser um psicólogo. Papai. Ué, mas é aula de sociologia. E o seu irmão quer ser. Você quer ser o quê mesmo? O que eu quero ser? Eu quero ser veterinária. Veterinária? Aham. Vai cuidar de cachorro. Cachorro e rato. Tá, olha só. Filho, olha só. Eu vou fazer uma pergunta e vocês têm que responder o que vocês acham, tá? Vocês acham que uma pessoa que já foi presa por cometer algum crime, ela pode voltar à sociedade sem fazer nada de errado com as pessoas, se arrependendo do que fez? Ah, papai, eu acho que... Eu acho que essas pessoas têm que ficar um bom tempo preso, passar por psicólogos e pessoas que entendem do assunto para se analisar e ver se as pessoas vão conseguir sair daquele lugar que mantém as outras pessoas seguras. Olha só, gente, pra falar... Ó, o sinal bateu, é hora do recreio. Tchau! Agora aula de educação motorizada, ó. Vem aqui, a gente vai apostar uma corrida nesse circuito. Quem vencer, ganha lanche. Eu tô vendo, tu tá indo, tu tá cortando pelo meio do caminho, filho. Papai, por que você rouba a minha vida? Ah! Não, papai caiu, toma, Marinho. Ai, ai, eu sofri um acidente. Olha como eu tô criando. Você é meu amigo. Ah, papai, papai tá caindo. Bom, meu gente, tá vocês bem, gostaram, né, dessa volta às aulas? Eu adorei, papai! Pra ser sincera, eu preferia ficar na minha casa comendo pipoca, assistindo Netflix. Olha só, esse foi só o primeiro dia de aula. O primeiro dia de aula sempre é mais leve, entendeu? Mas esses caras... Legal, mas olá, química é... Oxi. A aula de humanidade ele mandou. Mandou todo mundo pular. Não! O mestre mandou. Olha que legal. O mestre mandou todo mundo pular. Pula. Yeah! Filho, essa brincadeira do mestre mandou é muito divertida. Eu vou ficar fazendo ela o dia inteiro agora. Meus amiguinhos da vizinhança. Quem que é o último ganha? Filhos, olha só, vem seguindo o seu pai que eu vou mostrar pra vocês o McQueen, que é o meu melhor amigo. Papai, como assim o seu melhor amigo num dia de chuva e trovão? Não tá chovendo, só tá trovejando, o céu tá roxo. Meu Deus, olha o que aconteceu com o meu amigo, ele tá amaldiçoado, gente. Olha lá, quanta luz, ele pegou os garotos. Não, ele pegou o Juninho, nosso filho, o meu filho, o meu outro filho. Meu Deus do céu. Crianças, a gente vai ter que derrotar esse bandido. Vamos, papai. Oi, McQueen, devolva o meu irmão. Eu sou o Relâmpago. E eu não vou fazer nada. McQueen,
seu danadinho. Você era o meu melhor amigo. Olha o que você tá fazendo com a minha família, seu perspicaz. Eu sabia que eu não deveria confiar em você. Eu sabia. Eu vou ficar Homem-Aranha do mal, hein, McQueen. Devolve agora. Quer saber, McQueen? Já que você não quer devolver o meu filho, eu também não tô nem aí pra nada. Toma, vagabundo! Ai, ele me sugou! Ai, me solta! Me tira daqui! Ele tá fugindo de mim! Ai, tá fugindo comigo! Não! Consegui, consegui fugir, fugir, fugir! Filha, filho, olha, McQueen, seu maldito, seu opressor! Eu sabia que eu não deveria ter confiado em você, seu safajeste! Sim, o que a gente tá fazendo aqui? Eu trouxe vocês aqui para a minha dimensão reversa para mostrar a vocês o que é viver no inferno! Eu falei que ele ia sumir aquele cafajeste. Agora a gente vai ter que procurar o Juninho. O Juninho. E eu crianças. Fiquei sabendo que nessas localidades tem uma moto secreta, papai, pra gente fazer corrida. Moto secreta? Maminha, sai de dentro da água. Tá quentinha. Ah, com as motos a gente pode fugir pra bem longe, né? Tá, a gente vai ter que... Tá, então vamos fazer o seguinte, crianças, vem com o papai! Vamos procurar vamos procurar as motos, onde é que fica? Oxi. Papai, aonde? Você conhece esse lugar? Você nunca veio por aqui! A gente veio logo pro outro... Ah, filho, você que falou que era pra começar aqui essa jota do outro... Ai. Papai! Uou! É uma dimensão muito... Nossa, olha, a gente tá numa zona de guerra onde muitas almas ficaram vagando pelo espaço! O clone, o clone! Garoto! Hã? Como é? Garoto, você é do bem? Eu sou o Caputo! Corre do bebê reverso! Ali, criança, eu tô vendo alguma coisa brilhando! O que é aquilo, maninha? Parecem ser alguns raios! Raios? Raios! Rabos? Raios! E agora olha só! A mamãe! Isso aqui... Vamos falar com o meu amor, deixa eu falar com ela. Será que ela é do bem ou do mal? Acho que ela é do mal também, ó. Eu vou acabar com você! Sai daqui, vambora! Corre, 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 bebê! Eu não quero mais ficar nesse lugar! Quero Eu quero sair desse lugar desgracento! Ai, filho! Vamos, maninha! Ai, ai, cadê o papai? Eu vim reto, crianças! Eu vim reto! Vou jogar o sinalizador! Joga o sinalizador! Tô aqui! Ali! Papai! Tem um problema, crianças! A moto pegou água! Ai, minha também! Da maninha não, tem uma ainda, papai. A maninha usa moto hoje? Ah, não, cadê ela? Vamos procurar outra. Um helicóptero. Eu acho que esse helicóptero é o portal pra voltar pra dimensão clara. É, a gente vai voltar pra dimensão clara com motos pra correr contra o McQueen. Não, McQueen do mal de novo, não. McQueen, por favor, para com isso, cara, por favor. Papai, não. Vamos, vamos, filho! Ai, meu Deus do céu, vai sair! Vambora, vambora, vambora! Vamos apontar pra corrida, filha! Filho, volta aqui, filho! Não! Ai! Filho, sai da minha voz, filho! Nossa, McQueen! McQueen! Vai, filho, vai, filho! A gente tem que apontar pra corrida tenebrosa, filho! Vambora! McQueen, daqui! Ah! Nossa, ele é muito maluco! Ai, pé! Ah! Mamãe, ele tá atrás de mim!
aqui! Ah, McQueen, toma essa! Seu pestinha! Toma! Filha, a fraqueza do McQueen! Vambora, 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 vambora! Vamos pegar aqui! Filha, pula! Gol! Vamos atrás, papai, cuidado! Nossa! Derrotar o McQueen agora! McQueen, solta a alma! Ai, volta aqui! Eu nunca vou deixar você dominar a cidade! Isso, papai! Você é o melhor! Acaba com ele! Ai, para com isso! Ai, droga! Ele já tá com o pneu furado! Toma, McQueen! Toma! Isso, sai, papai! Sai daí! Yeah! Salvei, papai, meu filho! Era o clone! Era o clone do McQueen! Do Flávio que tava lá! Toma essa, McQueen! Toma essa, McQueen! Yes! Boa! Yes, o meu plano é do bem! Ah, pessoal, eu e minha maninha estamos muito tristes. Explica, maninha. Estamos muito tristes porque eu não tenho mamãe. Ah, nós não temos mamãe. Vocês poderiam deixar o like e comentar aí embaixo. Mamãe! Como é que vocês estão? Papai estava aqui com essas novas três máquinas que eu comprei! Uau! Caraca! É isso! A gente estava triste, papai! Porque nós não temos mamãe! A mamãe abandonou a gente! Calma, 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 crianças! Não precisam ficar tristes! A mãe de vocês foi comprar cigarro e ela nunca mais voltou! Mas pelo menos vocês têm um pai! E não é um pai qualquer! Eu sou o super-herói mais famoso do mundo, o Homem-Aranha! Yeah! Ele solta pia e não tem pia, papai! Olha só, crianças, já que vocês estão tristes, hoje eu trouxe alguns veículos para deixar vocês muito mais felizes, porque hoje nós vamos apostar corridas de carro de irados! Carros de heróis! Papai, sim! Mostra mais os carros pra gente! Sim, olha só. Esse aqui é um Lowrider de uma gangue lá da Grove Street. Olha só. Não é a gangue dos balas, é a outra gangue. Esse daqui é um carro da Hot Wheels, ó, como vocês podem ver. Só que o Homem-Formiga deixou ele grande. E esse daqui é a vanzinha da Vandinha! Mas crianças, olha só, agora já chegou a hora de nós apostarmos a nossa super corrida de heróis. Eu vou com a Marinha, cabe você. Eu vou de Lowrider. Vem, crianças. Tô aqui, ó. Vamos descer aqui porque aqui tem uma estrada super legal. E gente que tá assistindo o vídeo, por favor, já vai se inscrevendo no canal e deixando o seu joinha. E comenta mamãe aí embaixo. Mamãe. Mamãe. Eu tô aqui, crianças. Aí, Lili, ó. Pode deixar acontecer o que aconteceu com a mamãe. Olha como eu ando descolado nesse carro. Meu braço fica pra fora, ó. Ô, louco, papai. Ah. Você tá maneiríssimo. Tô te falando. Vambora, então. 3, 2, 1 e vai. Olha a corrida. A gente vai vencer, papai. Nunca que vocês vão vencer de mim, crianças. Eu sou o Homem-Aranha mais rápido do mundo. Nunca, papai. Olha só a caveira que tem na nossa, no nosso carro. É muito mais maneiro do que o carro do papai, né? Sim. Bibi, tchau, crianças. Eu vou passar ele porque eu sou o melhor piloto. Nunca que vocês vão me passar, seus salafrários. Eu vou dar uma batida no bumbum do papai, quer não, ver? Não, não, não. Joga limpo, joga limpo. Ai, meu Deus, eu não posso deixar as crianças vencerem. Nós vamos vencer. Não, eu...
você não me passou. É? Eu vou passar. Ai! Usou cedo demais! Yeah! Crianças, essa corrida é até a Rio Maine. Até Rio Maine? Eu acho que eu perdi a entrada, papai. Toma! Eu caí do carro! Ai. Olha, ele caiu! Vamos achar! Olha ele ali! Cadê o papai? Cadê o papai? Ai, passei por cima de alguma coisa! Deixa eu ver. Não, papai! Não, papai! Papai! Relaxe, crianças. O seu pai está bem. Que isso, papai? Cadê o seu carro? Essa corrida acho que deixou vocês um pouco mais felizes, não é verdade? Papai, um pouquinho só. A gente te ama. Papai também ama vocês, crianças. Só que olha só, agora eu tenho uma notícia que acho que vocês não vão gostar muito. Hoje já é dia 1 de fevereiro e as férias de verão acabaram. Vocês vão ter que voltar pra escola! Como é que nós vamos voltar pra escola se a gente tá postando corrida de carro de heróis? Também de verdade! De volta às aulas, ué! Não, papai, eu não preciso voltar pra escola! Eu já senti tudo muito inteligente! Pergunta mais uma pergunta pra ela, vai! Qual é a raiz quadrada de 9? De 9? É 3. Boa, filho. Tá vendo, filha? O seu irmão tá estudando muito mais que você. Você não vai ser aquelas loiras burro oxigenada quando crescer, não, hein? Ai, meu Deus. Tá aprendendo com a sua tia Carol, né? Vai. Filho, pega sua irmã e sobe aqui no meu carro da Hot Wheels que eu vou ter que levar vocês pra aula. Sim, papai. Ah, eu não queria, eu sou esperto. Gente, peraí, tem alguma coisa de estranho acontecendo. O quê? Eu acho que nós passamos com velocidade superior a 100 km no radar e a polícia tá vindo atrás da gente! Uou, fizeram barreira! Uou, desculpa, seu polícia! A culpa não foi minha, foi meu filho! Ai, meu Deus! Meu Deus! Ai! Nossa, que perseguição incrível, gente. Isso aqui tá muito legal. Vai nessa, filha. Os policiais, eles são muito poderosos. Eles são os agentes da lei. Eu só tô fugindo dos policiais porque eu tenho que levar vocês de volta às aulas. Senão eu teria respeitado a lei. Ai, droga. Droga. Sai da minha cola. Invejoso! Olha essa velocidade máxima, crianças! Estamos chegando na velocidade máxima! A velocidade da luz, vamos fazer teletransporte! Crianças, olha só, foi muito legal. Espero que vocês tenham ficado um pouco mais felizes depois dessa corrida que nós fizemos. Mas agora chegou a hora de voltar à rotina de vocês. E hoje a aula é com o professor de... Educação Física. Tá, enfim. Boa aula, crianças. Até... Eu acabei com o Homem-Aranha! Ninguém nessa cidade vai ser capaz de pegá-lo de volta. Muito menos o filho dele e aquele Sonic.exe idiota. Eu sou Thomas. Foi o meu filho. Ai, meu filho vai me salvar. Ai, Thomas, não. Ah. Cadê meu papai? Eu quero meu papai expulso, Henrique! Cala a boca! Você não tá vendo que seu pai acabou de ser atropelado pelo Thomas.exe ali no trilho? Não, ele não foi atropelado. Na verdade, o Thomas tá querendo planejar algo com
pegar o Relâmpago McQueen ali e apostar uma corrida, cara! Mas quem disse isso? Eu tô falando! Pera, você é do mal ou do bem? Eu quero meu papai! Eu sou do mal, mas eu quero que o Thomas seja derrotado para que eu possa ser o mais malvado da cidade! Ah, assim você devolve meu papai? Devolvo, claro! Pronto, feito! Deixa eu cuspir na minha mão! Aí, pronto, traz esse. Toma! Pronto! Yeah! Como que a gente vai pegar o McQueen dele? Olha, tem o McQueen do mal e o McQueen do bem. Eu vou roubar o do mal e você vai roubar o do bem e a gente vai correr! Ah! Eu esse é o do mal! Do mal! Nossa! Não! Droga! Agora vamos apostar uma corrida! Até onde? Até o trilho acabar! Assim vai ser infinita, senhora Sonic! A gente vai ter que apostar na corrida até chegar atrás do Thomas, porque a fraqueza dele é McQueen! Você nunca vai vencer de mim, seu idiota! Que tá apertado, tá apertado, tá apertado! Não, eu vou perder o controle! Bestinha miserável! Ai, tá em cima do meu pezinho! Me ajude, Sonic! Eu estou igual meu papai! Olha só! A única forma de nós salvarmos o seu pai agora é roubando o Thomas com um super helicóptero e jogando ele no mar do Triângulo das Bermudas! Eu sei como que nós podemos pegar um helicóptero, mas pra isso vai ter que ter uma moto antes. Tira esse carro de cima de mim. Calma aí, deixa eu tirar. Vai pra trás, não é isso. Yeah, agora a gente vai ter que falar com o Homem de Ferro pra conseguir uma moto. Vamos lá na casa do Homem de Ferro pegar uma moto e um helicóptero. Yeah! Acorda, criança, acorda, chegamos. Quieto! O Homem de Ferro não pode descobrir que a gente vai invadir a propriedade privada dele! Sonic, olha lá em cima o helicóptero que você precisa! Ulala! Uau, perfeito! Tá, a gente vai ter que dar algum jeito de roubar aquele helicóptero! Você falou ulala, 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 yeah, yeah! Não é hora de dançar, pirralho! Ai, tá bom! Agora vamos invadir essa casa! Vem! A gente pode fingir que é um encanador! Não vai é pegar, né? Não vai. Tá, a gente já sei! Eu posso usar essa motoca, ele não vai ver! Eu posso usar essa motoca pra subir lá em cima, cara! Manobra de moto com o McQueen! Calma lá, ai, droga! Pera aí! Pera aí! Uou! Ai, deixa aqui! Ai, tem que ser com o McQueen aqui! Vem cá aqui fora! Vem aqui na rua! Tô indo! O Iron Man tá com... Olha o Iron Man! Meu Deus, olha ali! O quê? Ele tá beijando a namorada do seu pai! Ah, o quê? A minha mãe? Não pode ser! Não é a sua mãe, não é a Gwen! A minha mamãe é a Gwen! Nossa senhora, você acabou com o Homem de Ferro! Ele vambora, tá em vambora! Agora a gente tem que pegar a moto e pular em cima da base pelo McQueen! Vai, aqui, ó! Uou! Uou, yeah! Ele deve ter conseguido! Minha vez! Conseguiu? Tô aqui em cima, criança! Só que eu... Uou! Opa! Opa! Opa, o que tá acontecendo? Peraí! Ai! Filho, eu ia te resgatar! Eu não sou seu filho! Mas agora você é, porque eu te adotei! Agora vamos pegar o Thomas e colocar ele no Triângulo das Bermudas! Yeah! Vamos atrás do Thomas e pegar aquele bandido! Yeah! Nossa, olha que nascer do sol! Filho, agora é só a gente tentar pegar ele aqui, ó! Tenta!
Conseguiu! Deixa eu entrar aqui! No cavalo! Agora peraí, seu Thomas! Olha, vai dar certo, vai dar certo! Chega perto, chega perto, chega perto! Yeah! Uou! Foi, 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 foi! Agora nossa, você vai jogar onde? Agora a gente tem... Não! Uou, uou, uou! Você ele nem percebeu que eu falei com voz normal durante meia hora! Mas eu tava falando normal, ele caiu na água, Sonic! Cacilda! E eu vou cair também! E agora vamos lá! Vamos resgatar o seu pai Homem-Aranha! Papai, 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 você tem que estar vivo! Aí seu pai tá aqui, ó! Papai, por que ele não levantou ainda? Será mais uma história de final triste? Ó, eu falei que eu ia te trazer até seu pai, só não sabia se ele tá vivo. Eu fiz manobra com o McQueen, papai! De moto, papai! Não acredito, Homem-Aranha! Ressuscita pra ficar com seu filho! Ressuscita! Eu já sei! Eu vou dar um choque bem no pegolinho dele, vai, papai! Ele pulou! Agradeço meus pais pelo dia de hoje! Galera, respeite seus pais! Até a próxima aventura no canal Quick Game! See you tomorrow! Kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.